Fala família, tudo bom? Hoje vocês estão me vendo aqui de Volts EV1, minha scooter elétrica. E hoje é um vídeo especial, é um vídeo de hate, é um vídeo guiado para os meus haters, tanto haters normais quanto new haters, neo haters. Depois desse vídeo terei novos haters e novos espectadores, né? E é o seguinte, galera. Recentemente eu tenho percebido, eu fiz alguns vídeos falando, eu tenho diminuído falar da Royal, tenho diminuído bastante para evitar conflitos, mas eu fiz um vídeo falando do meu interesse em ter uma Royal. Na realidade não foi nem um vídeo específico falando do meu interesse em ter uma Royal, mas um vídeo respondendo a um inscrito que estava em dúvida em ter uma Himalayan. E eu falei no vídeo que essa dúvida, ela também fazia parte da minha pessoa. Eu também tinha essa dúvida, né? Compartilhava da mesma dúvida com esse inscrito. E aí falei da Himalayan e dei alguns dados errados. E aí muitos fanbobões, e aí vamos chamar essa galera que é fanboy da Royal de fanbobão. A galera que usa monóculo, né, que é fanboy da Royal Enfield, veio pra cima, né, e falou que começou a me esculhambar, dizendo que eu não entendia nada, que eu dou informação errada e que um monte de coisa e lá lá lá, porque eu falei que a Himalayan tinha um consumo de 38 km por litro. Eu quis dizer 28. Alguns inscritos perceberam que foi um erro grosseiro e que a minha intenção não foi dizer 38. Bom, errei. E logo assim que eu vi alguns inscritos me corrigindo de forma educada, dizendo: Chicão, não são 38, sim 28. Aí eu fiz um comentário e fixei no topo. Eu cometi dois erros. Eu falei que tinha um ano de garantia e parece que são dois. E, ó, a subida. Tô subindo a 55, ó. Isso aqui é uma subida, tá, pessoal? Agora a gente vai descer. E eu tô no modo 3. E aí, eu cometi esses dois erros. Ao invés de falar 28 km por litro, falei 38. E falei que tinha um ano de garantia e são dois. E a galera da Royal, não digo todo mundo, né, mas os fanbobões, os caras se doeram, mas se doeram demais. Se doeram pra caramba. E aí vieram pra cima de mim, falando que eu não entendo nada, se eu não tenho a moto eu não posso falar, e que eu, não, que eu dei informação errada, que eu não entendo de zorra nenhuma. Mas veio de galera. O que eu percebo é que a Royal tem feito um excelente trabalho em reunir um grupo de imbecis, que são esses fanbobões. E aí, claro, eu não tô falando que todo mundo que compra a Royal é imbecil. Eu tenho vários amigos queridos, inclusive influenciadores, youtubers, que eu amo de paixão. A exemplo do meu queridíssimo Guilherme, do Moto Relax. Guilherme, um beijo pra você, você sabe que eu te adoro. E eu adoro o Guilherme. Guilherme é o maior representante, assim como o Bressan também. Então tem pessoas que representam a Royal da forma como a Royal merece ser representada. Não com fanbobosismo ou adoração cega, mas sim com razão. Claro, tem um pouco de paixão no meio, como o Bressan. Bressan é apaixonado. Mas Bressan, eu não enxergo o Bressan como um cego. Alguns dizem que o Bressan é cego. Eu discordo. O Bressan, ele sabe dos problemas que a Royal tem. E Bressan é um cara... é um cara único, ímpar, assim como o Guilherme. E assim como outros também. Tem outros que são proprietários. Tem gente que acompanha aqui no YouTube, que teve a moto, se decepcionou. Acho que foi o Sérgio do Suburbiker. Beijão, Sérgio. Ó, deixa eu jogar aqui o sinal.
Lembrando, essa pista aqui é uma highway, tá? Isso aqui é uma via expressa, pessoal. Limite de velocidade é 80 km por hora. Então eu tô dentro aqui, porque o mínimo são 40, né? Então eu tô aqui de boa. E vocês vão acompanhando aqui, eu tô a 61, ó. 60, de boa. E o Superbiker, que é o, acho que é o Sérgio. Beijão, Superbiker, beijão, Sérgio. Ele tinha uma Classic, e aí ele se chateou com algumas coisas, a moto quebrou, e aí, acreditem, galera, a Royal perdeu um cara que influencia bem e que influenciou muitas pessoas a comprar Classic e Royal, que era o Sérgio. Era, o Sérgio existe, mas ele não tem mais Royal. Ó como chama a atenção, ó. A galera já olhando, ó. E aí a Royal perdeu por causa de um cachimbo de vela, tá? E aí a Royal não deu o cachimbo de vela ao Sérgio como garantia, tá? E ele já tava cansado de tantos problemas e da Royal não atendê-lo. Pô, não foi birra não, é porque o cara viu que ele não... Como é que ele ia se manter numa marca e indicar uma marca que não dá um cachimbo que custa R$20 em garantia? Então fica difícil mesmo você ter qualquer tipo de apego a uma marca dessa, né? Uma marca que precisa dos seus clientes, porque é uma marca nova, né? Precisa sim dos seus clientes. Aí também tem o Rick do... acho que é Papo na Moto. Eu acho que é o Rick. Ele já me xingou de prostituto, viu, Rick? Eu não vou lhe responder na mesma altura, não, porque eu entendi naquele seu comentário que você tava meio azedo. E aí eu deixei pra lá, cara. Você assiste meu canal, você... eu vejo que você é um cara legal, você tá aí fazendo o teu caminho, mas você tem que ter respeito também, viu, velho? Mas eu deixei pra lá, você é um cara legal, eu acompanho seu canal, acompanho aí sua saga. Mas me chamar de prostituta foi bizarro, viu, cara? Se liga, hein? Se liga que assim não tem como você formar nenhum tipo de tranquilidade, né, com um parceiro. Meu canal aqui tá aberto pra você falar, pra você até divulgar teu canal. Agora me chamar de prostituta, cara, relaxa aí, hein? Eu não me incomodei com isso não, mas ficou feio, né? Enfim, aí tem o Rick também, do canal Papo na Moto, que me chamou de prostituto, mas tá de boa. E ele tem uma... ele me chamou de prostituto porque eu falei alguma coisa da Royal. E aí, cara, eu achava que você era meio fã bobão também. Eu te achava meio fã bobão. Mas depois eu vi que você não é fã bobão, não. Você é um cara bem sensato, você tem um canal legal. E você tem... duas Royal, né? Você tem uma Classic e tem uma Himalayan. E você passou aí por uns perrengues aí com a tua Himalayan. E você é um cara bem sensato. Eu gosto muito de assistir seu canal. Eu não sou inscrito. Eu acho que eu só vou me tornar inscrito do seu canal quando eu realmente achar que você é um cara que me respeita. Porque eu não acho que você me respeita, mas eu te respeito. E eu acho que você tem um canal legal, você tem uma ideia legal. Só acho que você é um pouco radical. Seja menos radical, irmão. Você diz que quem não tem a moto não pode falar com propriedade. Quem andou... eu assisti um vídeo teu, você falando: ah, quem andou algumas quadras não tem propriedade pra falar da moto. Não pode falar, só quem é dono pode falar. Pô, imagina, cara. Então você só pode falar de Royal. Você se limita, você só pode falar de Royal. Você não pode falar mais de nenhuma outra moto, tá? Porque se você falar de qualquer outra moto, você não tem direito. Então vamos abrir a mente, não tem nada a ver, cara. Eu como outros youtubers, nós podemos falar de qualquer moto. E aí por que que eu posso falar de Royal também? Porque eu tenho experiência em outras motocicletas. E quem entende de moto, entende de qualquer moto. Quem entende de uma moto, entende de qualquer moto. Quem entende de construção de moto, de qualidade, de acessórios e de equipamento, tecnologia, entende de qualquer moto, cara. Então não precisa ter uma moto pra poder falar da moto, entende? Então, mas assim, mas o canal, então assim, sigam o Rick do canal Papo na Moto, assim como o Sérgio do Superbiker. Sigam esses dois canais, eu vou colocar o card aí em sequência,
porque são ótimos canais. Os caras, eles fazem um conteúdo muito legal. Eu acho só que o Rick tem que ser menos radical. Seja menos radical, irmão. Vamos passar na frente do posto? Vamos entrar no posto só pra sacanear? Bora passar aqui. Bora. Vamos entrar no posto. Ah, eu vou passar devagarzinho aqui. Esse é o posto que eu sempre abasteço. Esse é o melhor posto de Salvador, tá? Vou passar devagarzinho. Que bobão eu sou. Eu sou muito bobão. Ai, bobão eu sou, viu? Mas é bom pra calibrar o pneu, né? Pra dar uma calibradinha no pneu é bom. É muito bobão, muita bobagem, gente. Mas só pra... É só uma representatividade mesmo, passar de moto elétrica na frente de um posto. Beijão, Volts! É isso aí, ó. Aí, ó, Manoel, tirando onda na frente do posto de gasolina. Beijão pra toda a equipe da Volts. Enfim, sigam esses dois canais, tá? O do Sérgio, Suburbiker, e o do Rick, que é o Papo na Moto. E tem muito conteúdo de... Agora o Sérgio, ele não revelou a moto que ele tá, mas o Rick tem muito conteúdo de Royal Enfield. É um cara que saca muito de Royal. É um cara que teve problemas com a Himalaia. Enfim, não vou mais render muito em relação a isso. Mas tá aí, dica pra esses dois canais. E aí, galera, é o seguinte. Esses fãbobões, eles atacam youtubers que falam mal ou bem ou criticam a Royal. E aí no geral, no todo, tipo, você não pode falar mal da Royal Enfield. Você não pode dizer nada. Você não pode criticar, você não pode citar a motocicleta, seja Classic, seja Bullet, seja a Himalayan. Você não pode dizer os problemas que ela tem, que os caras, eles têm uns, alguns participam de fóruns, né? E eles ficam marcando, colocando o nome. Provavelmente esse meu vídeo vai para algum fórum desse. Um beijo para vocês dos fóruns. Para os que ficam irritados, se lasquem. Coloquem um dedo no nariz e ó, puxa para cima, fica igual porquinho. Mas se lasquem. Eu não tô nem aí para vocês. E para os que não ligam, um beijo. Tá, um beijo para vocês. Eu gosto muito da Royal. Gosto da Himalayan, gosto das motos da Royal, indico pra caramba. Mas os que ficam chateadinhos, poxa, evoluam. E assim, galera, a Royal tá tendo problemas com suas motocicletas. Mas o que eu fico impressionado é que os caras não resolvem os problemas, mas eles conseguem criar uma coisa positiva, que é uma legião de fãbobões mais fervorosa do que os comedores de asa de frango da Honda. Eu fiquei impressionado, que agora tem uma diferença, porque os comedores de asa de frango, a galera da Honda que fica chateada, eles são baixo astral, né? A galera xinga, xinga mesmo, xinga a mãe, manda você ir pra aquele lugar. É feio, né? Os caras, eles fazem feio, né? Enquanto a galera da Royal, que usa monóculo, eles são mais classudos, né? Eles não xingam, eles chamam. Eles fazem alguns xingamentos mais na classe, né? Então a galera mais classuda, a galera que toma chá das 5 e que usa monóculo, né? E que tem bigode com cerinha na ponta, enfim, são os hipsters. Então, eu fico impressionado que a Royal Enfield consegue crescer uma legião de fãbobões e alimentá-los, né? E colocá-los embaixo da sua asa, enquanto resolver os problemas mesmo, para poder diminuir aí a mancha que tá aumentando cada vez mais com o nome da Royal Enfield, eles não conseguem. Eu sei que a Royal Enfield tem atendido, eu sei que a Royal Enfield tem feito as trocas das peças e manutenção. Isso é inegável. Eu converso com proprietários que têm as motos e já tiveram os problemas solucionados. Só que tem gente que já trincou o cabeçote de Himalayan duas vezes. É inadmissível. Como é que você trinca duas vezes o cabeçote, pô? Aí, acabou a garantia de 2 anos. Como é que faz? Se essa zorra trinca de novo. E aí, esse negócio de trincar a carcaça do painel. Que coisa de maluco, cara. Então, assim, tem coisas assim que tem que acabar, galera. Eu tenho interesse em pegar a Himalayan, mas eu vou esperar a BS6
que é 2020, para ver se eles pelo menos resolvem os problemas. Esses problemas aí de trinca no cabeçote. Deixa eu vir para cá para não atrapalhar o fluxo. Tem que ficar aqui, galera, não tem jeito. A Volts é uma moto lenta para esse fluxo aqui, porque isso aqui é uma via expressa. Então eu tenho que ficar aqui na direita mesmo. E ela tá super bem, ela tá 57. Então eu acho que a galera da Royal tem que... os fambobões tem que se preocupar mais em cobrar da Royal Enfield a resolução dos problemas, porque eles têm as motocicletas, eles é que vão sofrer com isso no futuro, do que ficar procurando confusão com quem faz a crítica construtiva. Esse é o ponto, tá certo? Então fica aqui minha sugestão aos fambobões. Presta atenção, ó. Cobra da Royal, não cobra de mim, nem de quem tá fazendo conteúdo para chamar a atenção da Royal pros problemas, tá? Não fica brigando comigo, não. Não fica brigando com quem tá fazendo um contraponto positivo dos problemas que ocorrem. Briga com a Royal, cobra da Royal. Não seja cego, presta atenção, tá bom? Um beijo pra vocês, deixa aqui os seus comentários. Ah, e outra coisa, eu tô louco pra comprar uma Himalayan, tá? Eu sei que é it's a trap, Bino. It's a trap, Bino. É uma cilada. Eu sei que é uma cilada, mas eu preciso entrar nessa cilada até pra poder ter certeza se é treta mesmo, se a moto é boa, se é ruim. Ó, o cara não vai me respeitar e vai me cortar. Ah, não, ele é, vai me cortar mesmo. Só que ele botou mais na frente. Enfim, eu quero pegar a Himalayan, tá? Eu tô praticamente desistindo da Interceptor por agora, tá? Acho que mais pra frente eu posso até pegar a Interceptor, mas agora eu acho que é mais interessante pra cá, pro canal e pro meu dia a dia, pegar uma Himalayan. Eu sei que é uma cilada, Bino, mas eu acho que vai ser legal pra gente ver se realmente dá treta. E se der treta, eu vou abrir a boca aqui, né? Vou falar. E lembrando, galera, não tem apoio, não tem patrocínio. Aí tem gente que fica falando que eu critico a Royal porque eu sou patrocinado por outra marca, porque a galera é louca, bicho. Eu tenho um monte de marca, eu tenho várias motos de várias marcas. As que eu sou patrocinado, vocês sabem. E as marcas que eu sou patrocinado, eu não ganho nada, porque as motos nem competem. Tipo, hoje eu sou patrocinado por Kinko, Suzuki, Haoju, Volts. Não tem competição com essas motos da Royal. Moto da Royal é moto de nicho mesmo, pra galera que gosta de moto clássica, né? Se eu fosse contratado, tivesse patrocínio da Triumph ou da Harley Davidson, né? Mas não sou, cara. Enfim, é isso. Deixa aqui seus comentários, quero saber o que vocês pensam, tá bom? Um beijo pra vocês e até amanhã. Um beijo pra vocês, fambobões. Vão se lascar.